kuollut jos se kuin Vene ja Volta, ihe toimi. He calculando a rota. Em 200 metros, curva à direita. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Quando for seguro, peneie a volta e retorne. Thank you.
confronto final! Volta e retorne.